bebê está bem, o bebê está crescendo saudável. No entanto, o lado direito do coraçãozinho, essa parte daqui, está um pouquinho mais rígida. Mas isso é grave? Tem que ser avaliado com urgência. Que isso? Pessoal, a gente tá aqui agora se arrumando pra fazer o que hoje, Duda? Pra ver o datozinho, a gente vai fazer uma outra linha especial. A gente vai conhecer o Davi. Pessoalmente, entendeu? É, a gente vai ver o Davi, vai conseguir ver o rostinho. Olha isso, os traços dele, a gente vai conhecer. E não dá pra ver. É verdade, não é? É uma outra diferente essa, é uma outra 4D. E olha como ele tá grandão, gente, o Davi. Olha isso. Se ele não quiser aparecer, esconder, se ele for tímido. Não, aí ele tem que sacudir ele, não. Não, sem sacudir, eu já ia sacudir ele. É só conversar, é só conversar aqui, Davi, a gente vai pagar, tá? E aí você tem que aparecer. E a pessoa, se ele ri, se ele faz assim, joia. Tem criança que fica assim, com umas posições chupando engraçadas. O dedo, né? Teve uma que eu fiz, mas uma era 4D, era uma outra normal, porque ele ficou cutucando a placenta. Mentira. Pra ver. Sério? Sim. Se tivesse nessa, ia ficar show, né? Pô, vai ficar muito. Porque dá pra ver muito bem. A gente já tá botando pressão no Davi, ele nem nasceu, olha só. Quero que ele não, faça. Não, não faço pressão, ele tá previsto pra nascer quando? Ele tá previsto no final de abril, mas é mais provável que seja no início de maio. No final de abril é 37. O aniversário da Duda é 4 de maio. Não, mas vai ser no seu meu dia, não quero. Pode ser. Não quero te ver. Não, isso, mas Duda. Não tem que ter seu dia, seu dia. Olha só, depois pensa. Que ele nasce, não vai ter nem teu dia. Pensa, você vai, vai ser uma festa só. Não, não. Marca que eu nasço, Davi. É. Tô brincando. Olha, eu estou aí pronta já, gente. Já tá pronta? Só botar um tênis. Não, botou tênis? Já botando aí o pé. Ai, o Rani, ó. O Rani tá querendo perder o exame, Duda. Eu vou levantar, não. Mas eu não vejo a hora que eu vou pegar o meu. Já, falta um mês e meio. Se você pegar a Duda no colo, você vai estar pegando os dois no colo. Entendeu? A gente já botou o tênis, então vambora, porque a gente vai passar no shopping primeiro, né? Pra ver algumas coisas. Vai botar um pra vai passar. Já sei qual eu vou escolher, esse. Não, esse aqui. Não, esse aqui. A gente vai ver o Davi, esse. Meu Deus, gente, esse aqui. Editor. Tá brincando comigo, põe aqui, editor, uma foto disso aqui. Tem só que ele fazer assim, ó, aqui, mais nada, acabou. Sério? Eu vou ficar cheirando até o final do dia, sem brincadeira nenhuma. Vamos ver, no final do dia. Tipo assim, falar. Olha aqui, vou passar, vai ser mais um cheiro. Sentiu? A casa toda fica perfumada. Ó, vocês vão acabar chegando atrasada, a gente vai ter que ir no shopping ainda. Pessoal, já estamos aqui no carro. Aí, tipo assim, ó, a gente podia agora ir pro hospital, né, que é onde vai ser o exame. A gente ia chegar cedo demais, porque a Tiana apressou a gente. E a mãe apressou tanto. Tem tempo de sobra agora. Que a gente pode dar a volta aqui, onde a gente mora. Ah, mas é bom que a gente vai dar uma volta no shopping, é passar isso. Um pouquinho aí, até o horário, né? Vai comprar as coisas que faltam, o enxoval da Bia, vamos ver se o bebê... Que gente, é muito bom! Eu amo minha coisinha de neném. Você gostava, mãe, de ficar vendo as coisinhas? Gostava. É muito, né? Ah, então eu vou chegar lá no shopping, eu já volto com vocês e fazer várias coisinhas pro Davi, vai ser muito legal. Chegamos aqui no shopping. E olha isso aqui. Você sabe que eu gosto de ver, né? Roupinha. Horas. Eu quero ver roupinha. Vamos ver roupinha, por favor. Porque eu ainda não dei tem nada alguma? Eu quero assim, ó, Dinda ama. Não dei nada. Entendeu, gente? Eu quero o elefante. Gente, o elefante, inclusive, é da cor. Do olha isso, gente, vai super combinar. Ela não sabia. Não sabia. Eu olhei e eu falei assim: é a cara do Davi. Tem um monte de coisa aqui, é coisinha de praia, gente. É pra beber na praia. A minha mãe já. Ó, é a cor dele, amiga. Ai, meu esse Deus. É da tamanho. Olha esse aqui, do ursinho. Que bonitinho! Gente, agora lembrando daquele vídeo que vocês fizeram grávida, né? Verdade, olha que louco! E qual foi o nome do bebê? Eu disse que o nome do meu filho ia ser Davi. Olha e isso, aqui estou mano. Eu, grávida do Davi, de verdade. Olha isso, cara. Ela falou que o nome do bebê ia ser Davi. No vídeo. O quê? 2 anos? Editor, põe o take aqui, ela falando. A Duda vai vestir o Davi de super-homem. Olha isso, a gente. Gente, foi na loja, viu as roupinhas de é. E o Davi! Oh. Minha mãe já gostou desse azulzinho. Ai, tá muito animada, gente. Nossa, os sapatinhos. Ai, gente, olha essas luvinhas. Tem uma toquinha. Toquinha, luvinha e pezinho. Oh, muito lindo, gente. Tudo pequenininho. Olha aquela maiorzinha de ursinho. Olha isso, gente. É fofinho, né? Elas vendo. Cadeirinha de amamentação. É assim, ó.
Já estou treinada. Quero ver, eu quero ver se você está sabendo das coisas. Pega aqui, essa aqui é a almofada. Esse aqui é o bebê, ó. Pega aqui o bebê. Oh. Aqui, ó. Ele não vai ter acesso ao meu telefone. Ai, que delícia. Dá pra ninar o neném? Meu Deus do céu. Cadê? Ai, que linda. Ó, a gente decidiu levar duas coisinhas pro Davi, né? Ela testando. Como é que é o nome? Como é que chama? Esse aqui é trocador de cômoda. Trocador de cômoda. Pra trocar aqui, ó. Esse bonitinho, esse neném. Olha. É muito gostosinha, né? É. Aí, ó, a gente vai levar essa aqui, azulzinha, pra combinar. Tem branco também. É, tem branco. E aí, qual que você prefere? Branco ou azul? Eu também prefiro o azul. E a gente vai levar essa roupinha. Então vou lá, vou pagar esse aqui e o trocador de cômoda. E a gente vai fazer o exame, ó. O exame. Já estamos aqui. A gente fez todo aquele processo, né, mãe? Tipo, tirar foto. Olha a barriguinha da Mari. Meu amor, Deus. A gente vai ver todos os traços da mãe. Nazinha, um pouquinho. Mas é um bebezinho tão bonitinho, gente. Oh, meu Deus, eu quero ver o Davi. Ele vai ser um gostoso. Oh. Eu tô aqui já com a minha primeira outra. Você acha que ele vai ser feliz no beijo? O xixi não sei. Olha, gente, o Davi tem 7 semanas. Meu Deus, é muito pequitoso. Agora a gente vai fazer a comparação, né? Caraca, agora ele vai ficar lindo, né? Nossa, eu tô muito animada. Vambora, gente. Olha o barrigão, que lindo! Olha o barrigão! Meu Deus, olha! Meu Deus, ele é bochechudo! Oh, meu Deus! Ele é gostoso! Ele é muito bochechudo! Olha isso, gente! Ai, bochecha! Eu vou morder a bochecha dele! Ele é muito bochechudo! Oh. Ai, Maria, eu tô quase chorando. Ai, gente, eu tô quase chorando aqui. Muito lindo. Gente, na minha época eu não tive nada disso, tá, Maria? Foi surpresa total, né? Foi sexo também, surpresa? Não, sexo não. Achei parecido com Gente, dava uma briga. Vai ficar comigo, vai aparecer comigo. Ele ainda tem, ele vai mudar muito ainda, entendeu? Ele pode ainda ficar na minha casa. Não. Oh, meu Deus! Aqui dá pra ser melhor. Parece. Lohane, como que você tá se sentindo, filha? Eu tô muito feliz, eu quero pegar logo ele. Oh. Assim, eu tive quanto tempo na barriga da sua mãe. Abriu a boca. Abriu a boca. Oh, Davi. Ai, eu vou chorar. Como que você tá se sentindo, Maria? Ai, ó, já chorou, gente. Já derramou litros aqui. Ô, Davi. Em nome de Jesus, tá tudo bem. Coração. Faz barulhinho também? Faz o barulhinho? Ai, que legal. O próximo é o seu, mãe. Falta casar, né? Falta tudo, gente. Falta o marido. O casamento. Bebê está bem. Bebê está crescendo saudável. Vamos fazer todas as medidas. No entanto, o lado direito do coraçãozinho. Essa parte daqui, tá? Está um pouquinho mais rígida. Mas isso não é por conta da formação ainda? Quem vai te falar é o cardiologista. Tá bom? Mas isso é grave? Tem que ser avaliado com urgência. Que isso, gente? Porque dependendo da alteração que o cardiologista visualizar, ele vai te falar se vai precisar fazer algum outro procedimento quando o bebê nascer, tá bom? Pessoal, a gente acabou de chegar em casa. Aí, tipo assim, a Dudinha vai explicar de uma forma mais fácil, né, o que o médico falou. Porque, claro. Porque a gente
termos difícil, médicos. Né? Ele fala de uma forma muito difícil, a gente se assustou, né? É. Porque, tipo, a gente tava vendo Davi, aí do nada... A gente murchou na hora, gente, porque tava tão... Ai, meu Deus, Davi, de repente... Deu uma alteraçãozinha no coração. E ele não explicava direito o que tava acontecendo. É. A gente não sabe exatamente, vai ter que fazer o exame, mas ele falou que é leve. A gente vai ver, porque deu uma alteraçãozinha na válvula tricúspide. É. É mais pra acompanhar, né? É, ele falou que, tipo, isso não interfere em nada, tipo, no parto. Vai seguir a gravidez normal. É só pra quando ele nascer, entendeu? Porque pra aí... ver o que que vai fazer, se vai ter algum procedimento, se ele vai tomar um remédio, alguma coisa. Mas tomara que não precise fazer nada. Mas vai ter uma avaliação, porque pode ser que não seja nada. É, ele pode ver e falar, não, gente, tá tranquilo, não tá era de nada, boa. Foi só... Mas a gente tem passou que ver ainda. Não era nada. Mas fora isso, ele tá muito bem. Ele falou que ele tá se formando perfeitamente. Falou que o tamanho dele tá ótimo, que ele não tá nem gordo, nem magro, ele tá tipo mal. Onde tem que tá. Então tá tudo perfeito pro Davi, gente. Ele tá com quase 2 quilos. É, uns 700. 1.700. Ia falar 2.700, mas não. Oxi! Aí ia ser bom. Mas ó, gente, ó, deixa o like nesse vídeo. Se vocês gostam de vídeo com a Dudinha, vídeo com o Davi, se vocês gostaram de ver como é que ele tá, porque a gente viu, né, exatamente como ele tá. E com quem vocês acham que ele se parece? É, comenta aí que a gente vai querer. Ah, por favor, comigo. Eu fico o dia inteiro assim, gente, vocês acham que o nariz lembra? Mas ó, gente, comenta aqui e se inscreve no canal também pra você não perder nenhum vídeo, porque tem muita coisa legal aqui. E agora o desafio, tá? Se você assistiu esse vídeo até aqui, poucos devem assistir até o final do final do final, né? Você tem que comentar azul. Escreve azul nos comentários, porque ninguém vai entender, só a gente, é uma coisa nossa, tá? Então escreve azul aqui embaixo. E é isso. Beijo! Beijo.